Foi? Filmando já. Vou chegar lá, desliga. Ah, R$6. Esse barulho é animal, mano. O motor só tá desmontado, só o carro que vai extrair. Deve quebrar ela aqui, ó. É? Pega essa caminhonete? É, pô. Esse motor. É louco. Tá gelado, hein? Olha. Fica até tremendo de emoção. Ai, meu Deus. Pô, filma aí. Olha que louco. Nossa, mano. Ei. Que louco. Na moral, o bagulho é animal, velho. Você percebeu que tremeu a picada? Imagina esse motor preto, café e acelerando forte o farol. Mano. Isso é muito louco, velho. Olha aí. Motor demais. Acabou a brincadeira.